Bom dia! Louvado seja Deus por mais esse dia de vida e muito obrigado pela sua companhia e atenção. Antes de qualquer coisa, eu quero desejar para você um dia abençoado na presença de Deus e dizer que se você abrir bem os seus ouvidos espirituais, ou seja, abrir o seu coração, Deus vai trazer uma palavra, mas uma palavra que pode abençoar muito a sua vida. Como é que você se vê quando percebe que errou? Como que você reage quando você entende que desobedeceu a Deus? Qual é a sua reação? É sobre isso que eu quero falar com você na palavra de hoje. Mas antes, por favor, me ajuda aí, vai. Aperta o like. Isso, dá o seu joinha, inscreva-se no canal, ativa o sininho para receber as notificações, compartilhe o link dessa palavra e eu já quero agradecer as muitas pessoas que têm me ajudado a esparramar essa palavra aqui pelas redes. Que Deus te abençoe. Eu sou o Ney Santos e é com muita alegria que eu trago para você, num oferecimento das livrarias Família Cristã, a palavra de hoje. Abra comigo a sua Bíblia em Gênesis, capítulo 3, versículos de 7 a 11. Os olhos dos dois se abriram e perceberam que estavam nus. Então juntaram folhas de figueira para cobrir-se. Ouvindo o homem e sua mulher os passos do Senhor Deus que andava pelo jardim quando soprava a brisa do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus entre as árvores do jardim. Mas o Senhor Deus chamou o homem perguntando: onde está você? E ele respondeu: ouvi teus passos no jardim e fiquei com medo, porque estava nu, por isso me escondi. E Deus perguntou: quem lhe disse que você estava nu? Você comeu do fruto da árvore da qual eu lhe proibi comer? Vamos refletir um pouquinho sobre a pergunta que Deus faz ao homem depois que ele diz para Deus que ele se escondeu porque teve medo, estava com vergonha porque ele estava nu. E aí Deus pergunta para o homem dizendo assim: quem lhe disse que você estava nu? Você já parou para pensar no que o homem disse? É que o homem falou uma coisa que não faz muito sentido. Percebi que eu estava nu. Como assim? Só existia ele e Eva. Não existia um outro homem andando pelo jardim ou outra mulher andando pelo jardim com uma roupa para ele saber que ele estava nu. Porque para a gente perceber uma coisa, sempre tem que ter um contraponto, sempre tem que ter um contraste. Você só vai saber que chegou o frio quando você experimentou do calor, não é? Você está lá num tempo de verão, quando chega o inverno, aquele frio, você fala: nossa, tá frio, mas por que que você diz? Porque você conheceu o calor. Agora, se você conhecesse só o frio, você não ia perceber que o frio chegou. Mas por que é que o homem percebe isso? Na verdade, não é o homem que teve uma percepção de que Eva estava pelada, e ele também. A questão é que mudou a perspectiva da forma como eles se enxergavam, porque antes dele cometer aquele pecado, tudo era perfeito e em tudo havia harmonia. Adão olhava para sua esposa Eva e percebia beleza e completude nela. Ele olhava para ela e percebia que ela era alguém que o completava. Agora, quando eles desobedecem a Deus, comem do fruto e cometem o pecado, a partir daí houve um desequilíbrio. Era como se eles estivessem com um tipo de óculos e fosse trocado esse óculos. Tira aquele óculos da bondade, da harmonia e põe um outro óculos que está todo embaçado, todo desconfigurado. E então, quando ele olha para Eva, por exemplo, e vê os seios de Eva, ele já não olha como algo que veio para completar. Ele olha como assim: alguém que pensa, ela tem alguma coisa que eu não tenho. E ela olha para Adão também, quando vê o seu genital, ela olha e fala, ele tem alguma coisa que eu não tenho, o meu é diferente. Eles já não se olham mais como alguém que se encontra, se completa, se encaixam e existe uma harmonia. Eles já se olham como alguém que é um diferente do outro. Começa a haver uma comparação.
Por que que ele tem aquilo e eu não tenho? Por que que ela tem e eu não tenho? Enfim, há um desequilíbrio. Será que isso acontece na nossa vida hoje também? Claro que acontece. Muitas pessoas, quando estão debaixo do sangue de Jesus, quando receberam Jesus como seu Senhor, Salvador, e vivem uma vida na presença de Deus, elas têm uma forma de enxergar a vida. Outras pessoas têm uma outra forma de enxergar a vida. Aliás, eu quero aqui só lembrar de uma historinha que é sempre contada em palestras na questão dos vendedores de sapato. Havia uma fábrica que resolveu enviar um vendedor de sapato para um lugar onde eles ainda não tinham nenhum representante. E eles vão para aquele lugar distante, parece-me que era um lugar na África. E quando eles chegam naquela pequena aldeia, naquele vilarejo, eles olham e veem a realidade daquele lugar. Mas cada um, embora esteja olhando para a mesma realidade, vai fazer uma leitura diferente um do outro. O primeiro olha e percebe que está todo mundo andando descalço. E ele olha com certa tristeza e decepção e pessimismo. E então ele envia uma carta para a sua empresa, para a fábrica de sapatos, dizendo: olha, vamos cancelar essa história de montar representação aqui, porque aqui ninguém usa sapato. Nós não vamos vender, o pessoal não tem costume de usar aqui. O pessoal se vira bem andando com o pé no chão. Aí, aquele vendedor vem embora, eles enviam um outro vendedor. E quando ele chega na mesma aldeia, no mesmo vilarejo, ele vê aquele monte de gente sem sapato, ele envia uma carta para sua empresa, mas uma carta carregada de alegria, de pensamento positivo. Ele diz: querido diretor, não vamos abrir apenas uma representação, mas vamos ter que abrir muitas outras, porque por enquanto ninguém aqui tem sapato. Ou seja, nós vamos ter uma grande quantidade de clientes, porque não passou vendedor por aqui ainda. Tá vendo? Cada um tem uma visão da vida. Agora, voltando à história de Adão e Eva, enquanto havia harmonia, enquanto havia a ótica da visão dada por Deus, eles enxergavam um ao outro como alguém que se completava e que se harmonizava. Tirando as lentes de Deus, colocando a lente do pecado, a lente do engano, eles já começam a se comparar, percebem que estão nus, percebem que são diferentes, percebem que tem alguma coisa errada. E eles precisam se cobrir. E o que é que eles fazem? Eles vão atrás dos recursos humanos. Eles mesmos fazem uma espécie de tanga, uma roupa feita com folhas de figueira, conforme nós lemos no verso 7 do capítulo 3. Mas mesmo aquilo ali não foi o suficiente para resolver o problema. Eles precisam se vestir, sim, mas não é de folha de figueira. Eles precisam se vestir da veste que Deus vai colocar sobre eles. A palavra diz no versículo 21 do mesmo capítulo 3: o Senhor Deus fez roupas de pele e com elas vestiu Adão e sua mulher. Isso aqui também tem uma simbologia. Para que Deus pudesse colher essa pele, Deus teve que sacrificar um cordeiro, um animal. E é isso que aconteceu quando Jesus foi para aquela cruz. Ele derramou aquele sangue para que nós pudéssemos ter vestes novas, para que assim, com essas novas vestes, nós já não estivéssemos nus, mas nós estivéssemos cobertos pelo sangue dele, para que então nós possamos encontrar harmonia, alegria na nossa vida, olhando a vida com a ótica de Jesus. E como é que a gente recebe essas vestes novas? Como é que a gente recebe esse sangue sobre nós? Por meio da rendição a Deus, diária, através da oração e da meditação na sua palavra. E falando em oração, é isso que nós vamos fazer agora. Deus bondoso de graça e misericórdia, nós queremos apresentar as nossas vidas diante de Ti. Pai querido, nós queremos que o Senhor, assim como vestiu Adão e Eva, que o Senhor venha nos revestir e nos vestir com o sangue precioso de Jesus, para que então a nossa vida possa ser vista com um novo sentido, que a nossa vida possa ser vista como oportunidade para nós ganharmos a vida, fazermos o bem e glorificarmos a Ti, ó Pai. Meu Deus, em nome de Jesus, arranca de nós, ó Pai, esse pecado, arranca de nós aquilo que nos
nos faz nos sentir nus, nos faz ficar vivendo uma vida de comparações, de frustrações, de decepções. Nós queremos estar debaixo do sangue de Jesus Cristo, protegidos por esta vestimenta do céu, para que nós possamos nos sentir acolhidos, protegidos e que nós possamos caminhar em triunfo, em vitória nessa vida. Livra-nos, ó Deus, do pecado, do engano do diabo, e que o Senhor possa nos dar a alegria, ó Pai, de poder fazer a Tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. É o que nós te pedimos em nome de Jesus. Compartilhe esse vídeo, dá um clique aí, espalha nas redes sociais, tá bom? Fique com Deus, tô indo com Ele também.